Notícias da Câmara dos Deputados. O projeto de lei 783/23 redefine o modelo de cobrança do Imposto sobre Propriedade Territorial Rural, ITR, para, entre outras medidas, isentar do tributo imóveis com área de até 4 módulos fiscais. O texto tramita na Câmara dos Deputados. O módulo fiscal é a unidade definida pelo Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, INCRA, para cada município, conforme o tipo de cultura, renda obtida, dentre outras características. Um módulo fiscal pode variar de 5 até 110 hectares. A Lei 9.393/96, que regulamenta o ITR e é alterada pelo projeto, prevê a não incidência do tributo em pequenas glebas, cujo tamanho varia conforme a região, até 100 hectares na Amazônia Ocidental ou no Pantanal, até 50 hectares no polígono das secas ou na Amazônia Oriental e até 340 hectares nos demais municípios do Brasil. A proposta prevê ainda isenção de ITR para o conjunto de imóveis rurais de um mesmo proprietário quando a área total aferida não ultrapassar 4 módulos fiscais e desde que o proprietário a explore só ou com a sua família, admitida a ajuda de terceiros. Por fim, o texto estabelece que o valor do imposto será apurado considerando-se a área total do imóvel e o grau de utilização, o GU, relação percentual entre a área efetivamente utilizada e a área aproveitável, conforme as alíquotas previstas em quadro anexo à proposta. O autor do projeto, o deputado Marcos Polon, do PL do Mato Grosso do Sul, destaca que atualmente o valor da terra nua, o VTN, utilizado como base de cálculo do ITR, não é atualizado com frequência, o que, segundo ele, pode levar a distorções no valor do imposto a ser pago pelos produtores rurais. O VTN corresponde ao valor do imóvel, excluídos os valores relativos às construções, instalações e benfeitorias, culturas permanentes e temporárias, pastagens cultivadas e melhoradas e florestas plantadas. A proposta será analisada em caráter conclusivo pelas comissões de Agricultura, Pecuária, Abastecimento e Desenvolvimento Rural, de Finanças e Tributação e de Constituição e Justiça. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? É, se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 99181-0123, bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? A terceira lei de Deus tem um duplo sentido. Lembra-te do dia de sábado para santificá-lo. Texto que está em Êxodo capítulo 20, verso 8. Ele tem tanto uma aplicação temporária quanto permanente. Era uma restrição temporária da antiga aliança, obrigatória apenas até o tempo de Cristo, que sábados deveriam ser considerados dias sem trabalho. A palavra hebraica sabá significa, na verdade, descanso. Os israelitas deveriam lembrar da semana em que Deus criou o mundo e descansar como ele descansou no sétimo dia. O Novo Testamento removeu as restrições de dia. Os cristãos podem ter seus cultos de adoração no dia que escolherem. A maioria das comunidades escolhe o domingo, o dia no qual o Pai criou a luz, o dia no qual Cristo levantou dos mortos, o dia em que o Espírito Santo veio com poder em Pentecostes. A aplicação do terceiro mandamento para nós hoje pode simplesmente ser resumida: lembra-te do dia de sábado. Ou seja, lembre-se e valorize a doce alegria, paz e descanso que aproveitamos por causa da mensagem do Evangelho do perdão nos nossos pecados. Lembre-se do sábado
significa estimar a palavra de Deus. Lê-la e ouvi-la com alegria, regularmente, com vontade, celebrar sua membresia na família de Deus e levantar palavras e canções de louvor. Eis o jeito de se lembrar do sábado. Habite ricamente em vocês a palavra de Cristo. Ensinem e aconselhem-se uns aos outros, com toda a sabedoria, e cantem salmos, hinos e cânticos espirituais com gratidão a Deus em seus corações. Texto que está em Colossenses capítulo 3, verso 16. Em Jesus Cristo você encontrará o seu sábado, o seu descanso. Esse devocional faz parte do plano de estudos Os 10 Mandamentos, do aplicativo Bíblia.com. E assim a gente encerra o seu Paracatu Rural, lembrando que a gente volta, se Deus assim nos permitir. Que Ele o abençoe. Tchau, tchau. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.